morrer. Rápido! Minha ira está baixa. Sem ira suficiente. Mais sorte da próxima vez. Preciso de mais ira. Minha ira está baixa. Preciso de mais ira.
Paciência. Descobri um tomo antigo, obscuro, em cujas páginas está escrito algo impossível. A história secreta de uma raça chamada Nephalem, um sinônimo de deuses. E de sua civilização arruinada no oeste. Se for verdade, como podem todos os traços dos Nephalem terem desaparecido, exceto este único livro? Nós escolheremos nosso próprio destino, mas você não vai estar aqui para ver isso. Minha ira está baixa. O diabo me concedeu uma visão. Ele retornava, e era você quem o tinha libertado. Nunca. Ele sempre dá um jeito. Meu mestre voltará. É tarde demais para salvar você. Preciso de mais ira. Não pode ser extinto.
fogo consome tudo! Sem ira suficiente. Você nunca nem desconfiou. Preciso voltar. Um ceifador, uma sombra. Ceifador. Diminui a dor. Bênção da luz!
Eu vou voltar para a cidade. Diante de Zacaro! Para morrer rápido.
me abandona. Já teve o suficiente? Preciso de mais ira. Gosto de pensar que o mundo está mais seguro agora. Preciso voltar. Eu vou voltar para a cidade.
acontecendo? Thank you.
preciso esperar mais. Thank you.
paciência. Preciso voltar. Thank you.
voltar para a cidade. Covarde, diante de Zakaro! Passo mais perto. Sobre isso por um bom tempo.
prenderam aqui? Se eu tivesse ficado mais tempo naquele inferno, teria morrido, com certeza. Preciso voltar. Muito bem. Aqui está sua recompensa. Você completou todas as caçadas aqui, mas em outras terras há mais esperando você. Um acontecimento glorioso!
Tem sido interessante ver todos esses lugares para onde você e o Nephalem viajaram. Eu ouvi falar tanto das suas aventuras com Leia e Deckard. Eu quase sinto como se tivesse estado lá. Foi uma época difícil. Thank you.
luz. Eu nunca mais quero ver essa sorte desdemoníaca. Acabou antes. Pela luz, eu nunca mais quero ver essa sorte desdemoníaca.
Ainda não. Olá, tudo bem? Vi melhores. Isso é muito caro. Já está pronto? Então sua aprovação vai começar. Yeah.
Riqueza inimaginável! Condenado pela luz! Sem espaço.
recarregado. Posso carregar tanta coisa nessa cruzada.
diante de Zakaro! Não posso carregar mais nada. Está cheia.
sem espaço. Eu abria fendas para ajudar os Nephalem a treinarem para as batalhas. Eles lutavam bravamente, enfrentando inimigos em locais extraídos das suas lembranças. Lembranças mais profundas. Nossa raça tem grande poder, mas não somos nada se não treinarmos nossas habilidades. Se você deseja conseguir poder total, conquiste as fendas e tome seu lugar de direito entre nós. Eu vou voltar para a cidade. Excelente. Adoro isso.
Impossível. Bem pensado.